aí, mais um campeão de audiência. Atenção. Top de 5 segundos. Ouça agora mais um programa com a qualidade. As emoções do futebol e de todos os esportes, a partir de agora, na Mais FM e na TV Mais. Um programa completo para todos os públicos, do amador ao profissional. Sejam bem-vindos. A vibração e a emoção está no ar. Esporte Show, um show de bola. Boa noite a todo mundo que nos acompanha pela Rádio Mais FM 106,1, para quem nos acompanha pela TV Mais em todas as plataformas digitais. Nós estamos ao vivo no Facebook e no YouTube, estamos também no Instagram e no Twitter, estamos ao vivo pelo Facebook da nossa parceira, nossa co-irmã IguaTV. Eu sou o Thiago Oliveira, esse é o Sport Show, nós estamos no ar. E hoje um programa especial, hoje nós estamos recebendo mais uma vez aqui na bancada o Washington Luiz, treinador da Associação Desportiva Iguatu, e hoje nós vamos saber de tudo, qual vai ser a formação, qual vai ser o time titular, tô brincando, eu acho que não, né, vamos ver, vamos tentar, às vezes vai que, mas antes de qualquer coisa eu queria mandar um abraço pra todo mundo que nos acompanha, agradecer demais a audiência e agradecer essa galera que tá passando aqui embaixo, agradecer a Água Ideal, por esse saúde, melhor água da região e mais barata, se não tem no mercantil perto da sua casa, peça Água Ideal. Manda um abraço também pra Joker Tecnologia, meu amigo Caio Alemão, um abraço, manutenção de impressora digital e de grande formato é com a Joker. Agradecer a IguaTV em nome do Zilfran Lima e também do Rian Simon. IguaTV, a casa do futebol ao vivo. Agradecer também ao Lourinho das Frutas. Olha, fruta de qualidade aqui no Iguatu é com o Lourinho das Frutas. Melhor morango, a melhor laranja, tudo que você precisar de fruta e verdura é com o Lourinho das Frutas. Esse é bom, esse é moral. Lucas Esporte Gol, luva, chuteiro, que você precisar, camisa, tudo de esporte aqui, ó. É só ligar lá no 81-30-3357. Agradecer o Auto Posto Showa, combustível de qualidade com melhor atendimento. É no Auto Posto Showa. E hoje, iniciando RN Confecções, mandar um abraço pro nosso amigo Dodó Bill, diretamente lá do Brás, em São Paulo. Tudo que você precisar em confecção, só falar com RN Confecções que eles mandam pra cá, viu? Um abraço, Dodó, obrigado, viu? Obrigado pela parceria, muito obrigado pela moral. E nós vamos começar o nosso programa nesse movimento. Mandar um abraço pra galera do Instagram, venham assistir conosco, viu? Tá imperdível, Sport Show com Washington Luiz. Todos os detalhes de Iguatu vocês acompanham aqui. E vamos escutar o Boa Noite dele, o Washington Luiz. Queria primeiramente agradecer por ter vindo. Já virou tradição, né? Sempre que tá no Iguatu, vem ao Sport Show. Vem antes. E era pra vir depois, só que na última temporada veio antes do depois da competição. Porque foi um feito histórico, né? Venceu o Ceará, tava assistindo hoje a nossa última entrevista. Você veio aqui, tinha prometido de vir depois da competição, mas veio depois do Ceará. Então foi massa demais. Obrigado por ter vindo, eu quero escutar o seu boa noite. Cara, agradecer de coração a moral que sempre dá aqui pro Sport Show. Boa noite, Thiago. Boa noite, Dávila. Boa noite a todos telespectadores, todos os ouvintes do programa. É um prazer estar voltando aqui, né? Como você já frisou, tradição nos últimos dois trabalhos que a gente teve aqui, a gente tinha vindo antes da competição e hoje estamos aqui de volta para passar as informações que são possíveis ser passadas
para que nosso torcedor possa ficar mais por dentro de tudo que está acontecendo no dia a dia da nossa equipe. Tá certo, ó, estou dizendo para você que hoje a gente vai começar de uma maneira diferente, e hoje a gente vai começar com o Esporte Confidencial, brincadeira. Quando a gente foi convidar o Austin, a primeira coisa que ele disse, ó, sem Esporte Confidencial, hein? E olha, eu tava assistindo hoje, Carlos Ian, no Esporte Show passado, o Austin chorou lá no finalzinho, emocionado, e foi bacana demais, foi muito legal. E olha, quando a gente anunciou que o Austin viria para o Esporte Show, o nosso técnico disse: que massa, foi uma das melhores entrevistas, na opinião dele, foi a última aqui do Austin Sport Show. Austin, sem mais delongas, esse programa ele vai ser diferente de todos os outros que você veio, porque hoje a gente vai falar especificamente de Campeonato Cearense Série B, Campeonato Cearense Série A 2023, só que a gente vai precisar entender como chega o Washington, porque na apresentação da equipe, nós fizemos um balanço, fizemos a linha coletiva e nós fizemos algumas perguntas. E eu queria entender como é que chega o Washington para esse desafio no Iguatu, porque é um ano histórico, o Iguatu participando de competições nacionais, e o Washington, depois que saiu do Iguatu, teve alguns outros trabalhos. Como chega o Washington para esse ano no Iguatu? Tiago, primeiro que era algo que eu queria muito, né? Algo que estava no meu planejamento de carreira. Iniciar o ano em uma equipe de Série D. Por conhecer Iguatu, por saber da forma com que a diretoria trabalha aqui, deu uma preferência maior, tive até outras propostas, né? A gente sai daqui do Iguatu com um grande trabalho, classificando a equipe para a Série D, conseguindo um feito histórico, como você bem citou, de eliminar o Ceará. Fomos ao Cariri. É um trabalho que, na minha opinião, não foi na minha opinião, pelos meus números, foi o pior trabalho da minha carreira. Né? Aquelas situações de futebol e de vida que você não consegue entender, mas que você precisa passar para que você possa até valorizar mais as suas conquistas, para que você possa fazer uma reflexão, né? Porque nós vínhamos aí numa batida de 6 anos, ganhando tudo que era possível aqui no futebol cearense. Faris Lopes, parece que foi 3 ou 4 finais de Faris Lopes, conquistando uma, 4 acessos da, 2 acessos da Série C, 4 acessos seguidos da Série A, da Série C para a Série B, e 4 da Série A, conquista de 3 títulos, 2 conquistas de primeira fase que deu Copa do Brasil a equipes que a gente estava trabalhando, conquista de Série D. E aí nós não queríamos ter passado por isso no Cariri, bom, bem que se frise, nós tínhamos uma equipe no papel muito boa, mas que infelizmente as coisas não aconteceram. Na sequência, recebi uma proposta do Pacatuba, a princípio, né, relutei muito, não tinha o desejo, estava um pouco abalado, né, com o último trabalho, não queria ir para uma terceira divisão. Mas as coisas não acontecem do jeito que a gente quer, né? Da forma que Deus quer. E aí, quando cheguei em Pacatuba, quando aceitei o convite, me senti muito motivado. Acho que foi o clube que teve mais dificuldade de fechar comigo, porque depois nós terminando todos os acertos salariais, eu tive que ir na cidade para conhecer a estrutura básica do clube, para poder ver se realmente tinha condição de fazer o trabalho. Quando eu vi que tinha condição, aí sim nós fechamos. Fizemos uma grande campanha, conseguimos o acesso, o título. E aí eu chego nesse espaço, era o momento que o mercado estava aquecido em busca de profissionais. Recebo algumas situações, algumas propostas, mas era o que eu queria, era vir para o Iguatu. E acabou acontecendo, chego aqui muito motivado, com muita fome de vitória. Talvez de todos os anos que eu tive aqui, é o ano que eu chego mais motivado, porque é um ano muito, muito grande para a equipe. E eu espero dar minha parcela de contribuição para que o Iguatu possa conseguir seus objetivos. Perfeito. Olha, Washington, nós vamos... vou logo lhe adiantar. Tem um clássico da literatura brasileira que é chamado Memórias Póstumas de Brás Cubas. O livro ele começa pela morte e termina no nascimento. Então ele é um livro não linear. Nossa entrevista ela vai ser não linear. Ela vai para momentos do passado, vamos falar um pouco de futuro, vamos falar um pouco de presente, e isso vai mudando durante a entrevista. O que eu quero saber agora é o seguinte, já que você falou que vem mais motivado do que nunca para o Iguatu, eu queria saber como valorizou a sua carreira depois de
ter aquele feito histórico de ter classificado o Iguatu para a Série D. Isso valoriza, eu não falo nem só financeiramente, falo em questão de currículo mesmo. Valorizou a carreira do Washington, traz ao Washington um pouco mais de respaldo, digamos assim, para negociações com clubes? Tiago, era engraçado que eu tinha conquistado esse mesmo feito, duas Copas do Brasil, em 19 e 20, uma com Barbalho, com Guarani de Sobral, uma classificação para a Série D com Guarani de Sobral, tem uma classificação com Guarani de Juazeiro em 2015 para a Série D, que deu 2 anos ao Guarani, 16, 17, e aí conquistava, outro vinha e disputava, nunca tinha oportunidade de conquistar em um ano e no ano seguinte voltar ao clube para poder executar o trabalho em uma competição nacional, que eu já tinha disputado lá no início da minha carreira, disputei outra em 2016, 17 também com o Guarani, mas de lá para cá era o que tinha como projeto de carreira. E aí quando eu conquistei essa vaga no Iguatu, conhecendo toda a cidade, conhecendo a diretoria, conhecendo esse ambiente, como eu falei no início da entrevista, eu procurei dar todas as minhas preferências aqui para a equipe do Iguatu, para que nós pudéssemos desenvolver esse trabalho. Obviamente que essa, a gente fala muito na competição nacional. Eu falo aqui, como você falou, a entrevista não é linear, a gente está falando uma coisa bem futura. Mas a gente sabe que para fazer uma competição boa na Série D, nós precisamos iniciar o ano bem. Nós precisamos fazer um cearense seguro daquilo que nós queremos, né? Então, eu estudei muito essa Série D ano passado, fiz questão de assistir vários jogos dos últimos 2 anos na Série D. Lá, o ano passado, mais presente, porque tinha Crato e Casa, que são da região do Cariri, que me deu a oportunidade de estar dentro do estádio, assistindo os jogos, vendo equipes. E eu garanto a vocês que se nós fizermos um estadual seguro, ganhando confiança, essas competições nacionais, elas são possíveis de chegar dentro de buscar algo mais. Não estou aqui prometendo conquista de passagem de fase da Copa do Brasil, que foi algo que veio também depois, ou classificação para a Série C. Estou dizendo que nós precisamos fazer um estadual seguro primeiro, não pensar conversar aqui tudo bem, mas não pensar internamente no futuro, pensar exclusivamente no cearense, porque as coisas andando bem no cearense fica mais viável você conseguir algo futuramente. Bacana, olha, eu vou dizer ao público que está aqui nos acompanhando, já estão deixando as suas perguntas, vai ficar aberta a pergunta ao público, tá? Mas vou deixar para fazer um pouquinho mais para frente. Vou mandar logo um abraço aqui pro Luan, que está nos acompanhando. Valeu, Luan, um abraço, muito obrigado pela audiência. A dona Rita tá aqui assistindo, viu? Tá dizendo, Washington Luiz, melhor treinador do mundo. Eu lembro do programa passado que a Rita tinha dito que ele era o melhor do Brasil. Tem que me achar mesmo o melhor do Brasil. Rita, quase uma obrigação achar o Washington melhor que o José Mourinho. Tá, o João Pedro tá aqui também já deixando suas perguntas e polêmicas, né? A galera do Iguatu Mil Grau. Manda um abraço pro Dinei, meu zagueiro. Um abraço, Dinei, tá lá no Altos do Piauí. Prazer de conhecer o Dinei, tá dizendo programa com o melhor do Brasil, é com o Washington, viu, não é comigo não que ele tá dizendo, o melhor do Brasil é o Washington. E o Luan tá dizendo que é um respeito da torcida do Azulão para com o Washington. Valeu, muito obrigado, já eu vou passar aqui e ler as perguntas. Mandar um abraço pro Eusébio, também tá aqui, mandar um abraço, Eusébio. Mandar um abraço pro Edson Cariús, olha aí, rapaz, Edson Cariús assistindo a gente, obrigado, já eu passo aqui pelas perguntas. Valadares e Dona Aurinete nos acompanhando. Ah, o Edson tava lá no Instagram também. Dona Aurinete acompanhando a gente lá em Xadá. Ô, Washington, cara, agora eu quero entender o que foi que mudou na cabeça de vocês. Já a gente fala de cearense. Saber o que mudou na cabeça de vocês, vocês chegaram treinando e do nada, Copa do Brasil nas mãos do Iguatu. O que muda isso no planejamento que vocês fizeram? Porque no contrato de vocês é um contrato para duração até o fim do Campeonato Brasileiro Série D. O que muda na cabeça do treinador? O que muda na cabeça dos atletas quando chegou a Copa do Brasil, assim, no colo do Iguatu? Olha, foi uma notícia fantástica, né? Eu lembro bem que eu fui acordado, você fala no treino, mas eu fui acordado cedo pelo supervisor, pelo André, que cuida da nossa documentação, que tinha recebido um e-mail falando da situação. Eu fiquei um pouco ainda sem acreditar, e aí ele não pode... Pode começar a gastar as premiações que você tinha lá. É verdade, mas aí eu
também não consegui mais, já era 7 da manhã, não consegui mais voltar a descansar, levantei cedo, liguei pro Breno, que é meu fiel escudeiro aqui no Iguatu, né? Eu tenho uma notícia para te dar, que vai ser a melhor notícia que tu já recebeu no futebol do Iguatu. Ele não conta, só quando eu chegar aí. Chamei ele, chamei o vice-presidente, o Maninha, que também não estava sabendo, porque essa informação era muito restrita. E aí, quando eu passei para eles, foi aquela empolgação. E aí, eu tenho até uma história boa com o Serginho, que eu chamei o Serginho no canto assim: Serginho, tem notícia para te dar, só que não pode vazar. Se vazar foi tu, só quem sabe eu, do Breno. Aí ele, tu segura, Serginho, até a hora que puder, segura, garanto. Quando eu contei a história pra ele, ele disse, não, tem que segurar até que hora, não aguento. Aí rapidamente também já foi aparecendo, já chegou no marketing, aí foi aquela empolgação total, né, naquele momento. Mas foi algo também que eu frisei, que eu falei anteriormente aqui sobre Série D. A primeira fase da Copa do Brasil, ela me parece que é dia 22 de fevereiro. Dia 22 de fevereiro, tu já tem passado a primeira fase do Cearense. E aí, como nós vamos chegar para esse jogo da Copa do Brasil, depende muito do que nós vamos fazer no Cearense. Então, ali teve aquela atmosfera boa no treinamento, era um treinamento físico do Diego, treinamento, pô, bacana, todo mundo muito feliz. E à tarde eu já cuidei de mostrar para os jogadores que era algo que nos deixava feliz, porém nós temos que voltar nossas ações, nossa concentração total para a nossa preparação naquele momento, e deixasse que o retrato do que nós vamos conseguir na Copa do Brasil, ele passa muito para o Cearense. Então os jogadores também já entenderam, e lá hoje em dia, assim, internamente, não se fala muito nessa questão de Copa do Brasil, o foco é todo no Campeonato Cearense. Foi só aquele dia, né? Depois daquele dia todo mundo voltou a cabeça pro Cearense. Cara, vamos lá. Uma pergunta que eu quero fazer, tem muito tempo, e eu sempre esqueço nas entrevistas, mas eu vou fazer agora. E é uma pergunta que ela vai pro cunho motivacional, digamos assim, pro cunho psicológico. Na temporada passada, todas as falas de diretoria, todas as falas de comissão técnica eram a seguinte: o objetivo do Iguatu é brigar para não cair. O objetivo do Iguatu é brigar para não cair. E na minha cabeça, aquilo vinha como: cara, tá todo mundo com o pé no chão, tá todo mundo focado, isso vai dar certo. E nenhuma das entrevistas nessa temporada se fala de o objetivo é brigar para não cair. Há uma mudança de expectativa no Iguatu? Hoje, a mentalidade é brigar pelas cabeças e não brigar contra rebaixamento, não brigar por permanência na Série A do Campeonato Cearense? Olha, Thiago, essa questão do que vai se falar, toda equipe do nosso tamanho, eu sempre costumo dizer isso, quando você entra num campeonato cearense tão equilibrado, o primeiro objetivo é permanência. Só que hoje a mudança no formato do campeonato, ela permite que tu primeiro ouse sonhar mais alto. Tu vai falar em permanência se tu for lá pro quadrangular da morte, como é chamado, né? Quadrangular do rebaixamento. Hoje você tem que ter a expectativa de ficar entre os três primeiros, que te dá a condição de já zerar a possibilidade de brigar por rebaixamento, se as coisas não acontecerem da forma que a gente quer. E aí esse formato também, ele pode se tornar, você pode ter algum favorecimento no sentido de fazer um número de ponto menor, e você, escuta o que eu estou falando agora, vai time para o quadrangular do rebaixamento com mais pontos do que vai ter time que vai classificar. Isso vai acontecer, porque já aconteceu comigo. Graças a Deus, nesse tempo eu fui favorecido. Sim. Em 2015, o time do Raimundinho, que já dá, fez 8 pontos. Não foi para a semifinal. Nós, com o Guarani de Juazeiro, com 4 pontos, fomos para a semifinal e fomos conquistando vaga da Série D e outras situações. Então, hoje o pensamento é esse. O foco é ficar entre os três primeiros. Perfeito. Então, pode mudar a fala depois? Pode. No dia que nós estivermos brigando lá embaixo. Aí nós não vamos brigar para não cair. Mas hoje é ficar entre os três primeiros, que nos dá a condição de fugir. Sabendo que essa situação de primeiro colocado, ela é muito difícil de acontecer. Mas no futebol, nada é impossível. Difícil, sim. Então, não é empolgação. Não. É formato da competição. Eu não posso estar agora falando em brigar para não cair, se as coisas não acontecerem da forma que a gente quer, tem um quadrangular. Então lá, se nós chegarmos lá nessa situação, aí sim nosso objetivo vai ser a permanência. Perfeito. Já que a gente está falando de modelo de competição, agora eu quero saber o seguinte.
temporada passada, 2022, nós capengamos no início, mas capengamos muito no início. Teve uma virada de chave depois daquele jogo contra o Ferroviário, que foi uma virada de chave espetacular, porque assim, o time vinha numa má fase gigante e vai pro jogo com atletas chamados reservas. E dali pra frente o Batu encaixa e começa as vitórias. Esse ano não dá mais tempo de iniciar capengando, digamos assim, porque são só 5 rodadas. E se iniciar como iniciou a última temporada, é brigar contra rebaixamento. Não sei. Não, né? Porque é exatamente o que você falou, né? Pode ser que times com menos... Nós tínhamos quanto ponto com 5 jogos na última rodada? 6 pontos? Não lembro. 6 pontos. 6 pontos. Então tu acha que com 6 pontos... Pode ser que com 9 não dê. Então, deixa eu mudar a minha pergunta. Você, como um bom analista de situações de campeonatos, você acha que o grupo que o Iguatu caiu favorece a chegar nas cabeças, ou se ele tivesse no outro grupo seria melhor? Nesse formato é difícil, né, de você entender isso, porque tu disputa contra o outro grupo, mas tu briga dentro do teu. Isso. Então, por exemplo, nós vamos pegar o Fortaleza. Para mim, o maior clube do Nordeste, um dos maiores do Brasil, um dos maiores da América do Sul. Mas briga vaga com o Ceará. Mas os nossos adversários também vão pegar o Fortaleza, né? Sim. Então, não vai ser fácil para ninguém. Isso. Não vai ser fácil para ninguém. Então, essa situação de análise hoje, você fazer um pré-julgamento do campeonato cearense, principalmente depois do último ano, e aí não é demagogia dizer, todos os times que conquistaram seus objetivos, eles têm muito mérito nesse. O Caucaia, a campanha espetacular, trabalho espetacular do Roberto Carlos, entendeu? Você conseguir passar 17 jogos invicto no campeonato cearense, vai ser difícil isso aí acontecer novamente, né? Só perder uma final para o Fortaleza, em cima também da forma que foi, em cima do muito desgaste que o Caucaia vinha, jogou na sexta para jogar no domingo, mas mesmo assim fez um jogo muito, muito duro. Então ali foi uma campanha fora da curva, né? Mas se você for pegar o Caucaia no início da competição, era um time que era igual aos demais. Eles foi que fizeram um trabalho bem feito, encaixaram a equipe, fizeram uma grande campanha. Tu pega uma segunda divisão de um Guarani de Juazeiro, vem de um primeiro jogo WO, segundo jogo perde para o Cariri, e aí depois engrena a equipe, consegue acesso e título. Barbalha também era um time cotado para cair para a terceira divisão e hoje está na primeira divisão. Então, acho que com exceção da terceira, né, tiveram muitas surpresas aí no futebol cearense. Então, hoje fazer essa análise que é mais fácil chegar, não, eu acho que vai ser muito competitivo. E aí, pelo número pequeno de jogos, a tua margem de erro tem que ser praticamente zero. Tu não pode... tu tem que estar conquistando. Se não der para conquistar 3 pontos, conquista 1, independente do jogo, ser aqui, ser fora. Obviamente que tem uma obrigatoriedade maior, até porque nós só fazemos 2 jogos em casa. Esses 2 jogos precisam ser jogos que nos dê essa condição de buscar por uma margem de ponto maior, mas também vamos pegar adversários muito difíceis. Então, vai ser realmente um campeonato extremamente disputado, onde hoje eu não acho que nenhuma equipe, tirando as duas maiores, né, ela tem um favoritismo em cima de, principalmente desses confrontos. O jogo contra o Fortaleza, eu afirmo já agora, é um jogo que a gente bota na conta do descartável. Se nós conseguirmos algum ponto lá em Fortaleza, ou uma benção, se eu conseguir 3 pontos, já aumenta a nossa margem de conseguir uma classificação muito grande. Mas nosso campeonato mesmo, nossa disputa é contra as equipes do nosso tamanho. As outras oito, nós e as outras 7, eu acredito que não tem ninguém melhor do que ninguém aí nessa questão. O Ferroviário agora, com essa classificação para a Copa do Nordeste, sim, ganha aquela empolgação maior. Tem um time muito bom. Conheço praticamente 90% do time do Ferroviário, de atletas que trabalhei com eles, sei a qualidade deles, né? Mas eu acho que a distância mesmo está entre Ceará e Fortaleza, e aí a briga fica entre os demais. Beleza. Já, olha, eu ia deixar esse conteúdo um pouco para frente, mas já que você veio para essa análise, tem uma arte que nós trouxemos aí, que eu não sou do scout do Iguatu, mas eu fiz esse trabalho. Eu peguei as últimas estreias do Fortaleza no Campeonato Cearense. Não sei se você viu, mas tava lá no nosso Instagram. Coloca aí pra gente, Carlosinha, por favor, as últimas estreias do Fortaleza no Campeonato Cearense. É um quadro que a gente criou no nosso Instagram, que é analisando o adversário. Nós vamos colocar 2 episódios por dia. E o episódio de hoje foi
O primeiro foi esse daí. As últimas estreias do Fortaleza, 2018, foi contra o Atlético Cearense. Venceu por 4-0 o jogo fora de casa. Quem mandava o jogo era o Atlético Cearense. 2019, Fortaleza venceu o Barbalho por 3-1. E o símbolo do Barbalho tá o antigo, porque aí ainda era esse símbolo. Em 2020... Tu esteve nesse jogo. Em 2020, o Fortaleza venceu o Caucaia por 1-0. Em 2021, o Fortaleza venceu o Atlético Cearense por 2-0. Em 2022, venceu o Pacajus por 1-0. Há uma análise a ser feita, se não me engano, de 2020 ou é 2021 pra frente, que daí o Fortaleza só entrava na segunda fase. Então o Fortaleza já entrava num 19, acredito que foi. 2018 e 19 era a primeira fase. 19 ele entrou na. Eu lembro bem que ele entrou na segunda fase, porque a primeira fase foi disputada entre as oito equipes e o Barbalha foi campeão. Na sequência nós fomos campeão e já pegamos. Estreia com quem? Fortaleza no Castelão, né? Então só foi 2018, que a estreia foi na primeira fase, 4-0. Não há um histórico de Fortaleza iniciar com goleada. Então são jogos parelhos. E eu chamo muito qual mais Fortaleza? Atenção. Hã? Qual Fortaleza? O Fortaleza. Tá, beleza. Certo que hoje é um Fortaleza diferente. Mas isso aí é onde chega a minha análise. Porque o de 2022, ele estreia contra o Pacajus no jogo de ida 1-0. O técnico já era o Vojvoda. Foi pra esse primeiro jogo com o time misto, digamos assim. E venceu só por 1-0. E jogo lá no Castelão. Então eu queria fazer essa análise. Há a possibilidade de Vojvoda ir para o jogo com um time misto, talvez até com um time reserva, chamado reserva, por mais que o Fortaleza tenha todo o seu histórico. Há a possibilidade do Iguatu arrancar um ponto aí, quem sabe vir com a vitória magra aí do PV. Esse tipo de análise fortalece o trabalho psicologicamente? Tiago, como eu falei, né, são dois Fortalezas diferentes. O Fortaleza de hoje é um time muito estruturado mesmo, com a sequência de trabalho do Vovô, bem frisado por você, que ele jogou contra um time, com o primeiro jogo com o Pacajus, com uma equipe mais mista, porém ele já vinha numa sequência de jogos. Sim. Agora não, agora é o primeiro jogo da temporada, o último jogo do Fortaleza foi no Brasileiro, então, acho que até pela tabela, né, que a gente também acompanhou muito isso aí para saber se aí é onde entra uma vantagem de pegar ele antes de um jogo de uma Libertadores, de outra competição, do próprio Nordeste, onde ele já está rodando a equipe. Hoje a gente não tem necessidade de fazer isso. E também a gente tem aqui duas equipes do Fortaleza que você vai olhar para um, o Igor analista começou a me mostrar, eu digo, não tá sofrendo uma derrubação, não. Como é que a gente vai parar? Lado direito, lado esquerdo, variação de jogada, né? O time que jogou a base estrutural que levou Fortaleza para onde ele levou foi o 3-5-2, depois acabou não funcionando. E aí o Vovô de é muito inteligente, teve a humildade de trocar peças, enfim, é uma equipe que tem 6 atacantes de qualidade, 4 zagueiros com muita qualidade, os volantes eu acho que são um ponto muito forte pro Fortaleza, enfim, tem muita variação, nós precisamos estar focados em fazer o nosso melhor e depois analisar se esse nosso melhor foi suficiente para ganhar alguma coisa. Perfeito. Olha, agora a minha pergunta, já que você está dizendo que o foco é fazer o melhor do grupo, nós tivemos na última temporada um grupo que... em certo momento do campeonato ele foi considerado o pior da história do Iguatu e terminou como o maior da história do Iguatu, né? Eu lembro muito bem que a torcida ficava, é o pior elenco da história do Iguatu, é o pior elenco da história do Iguatu, e acabou fazendo história de maneira positiva. Eu já te fiz essa pergunta, mas eu te fiz lá nas nossas redes sociais, eu quero que você responda aqui no nosso programa. É o elenco que você trabalhou com poucas peças. Você disse que conhece muitos, porque eles já estavam no seu banco de dados, que você já estava analisando os atletas, mas de trabalhar com eles, você trabalhou com poucos deste elenco. O quanto isso dificulta, e eu quero saber se você confia tanto nesse elenco quanto você confiava no da temporada passada. E eu sei que você vai me responder que confia mais, mas eu queria que você me fizesse essa análise aí para esse início de competição. Olha, Thiago, obviamente que nós confiamos no grupo. Claro, evidente, o grupo que está se dedicando todos os dias nos treinamentos, todo mundo buscando melhorar.
Nós acirramos muito durante esses amistosos essa questão da competitividade interna. Isso é bom. De todo mundo ali estar tá ali querendo jogar, independente da idade, independente de onde tenha vindo, onde tenha nascido. Então nós acirramos muito até para que, se você for pegar esse nosso, que eu estou muito feliz até hoje, porque tudo que nós planejamos até a semana competitiva, que nós costumamos falar, ele foi executado. Né? Nós conseguimos dar minutagem aí nesse final de semana de praticamente um jogo todo para todo o elenco, só alguns que nós precisávamos dar uma segurada mesmo. E isso foi bom, porque nós conseguimos ver todo mundo, ver suas qualidades, ver suas deficiências, para que pudéssemos agora, em cima da nossa estratégia que nós vamos utilizar no jogo, levar aquele jogador que entendemos que está melhor, né? Essa questão de o grupo é bom, é confiança total no grupo. Agora, o grupo do ano passado, ele provou que não era o pior da história, primeiro, né? Provou dentro do campo, com os resultados, e mostrou onde poderia chegar. E mesmo nos momentos mais difíceis, eu tinha confiança naquele grupo. Obviamente que nós sabíamos onde tínhamos errado na formatação. Teve um fator que pouca gente lembra, mas para início de competição, a perda do alemão, ela foi uma perca muito grande para a nossa equipe, porque nós tínhamos, me parece que o alemão, o Denis, o Ocara, memória para lembrar. Bruno Menezes? Não, e o Bruno. Só que o Bruno vinha de 15 dias machucado, o Denis naquele momento não tinha essa característica de primeiro volante, e o alemão naquele momento era o nosso capitão, o melhor jogador do nosso time disparado. Então, aquela perca ali, porque hoje eu posso revelar isso. Sim. Eu podia revelar naquela época, porque eu ia tanto desvalorizar, não, e não é desvalorizar, não era característica, era o melhor jogador do nosso time naquele momento. Foi depois do amistoso do Souza, ele acabou saindo, e nós buscamos uma peça de reposição, mas não encontramos no nível dele, né? Depois, quando o Bruno teve sua recuperação, na competição também não começou bem, então nós perdemos ali, você hoje fazendo essa análise fria, nós perdemos o cérebro do nosso time. O Bruno e o Valdeir foram os jogadores contratados no perfil de jogada, de titularidade eles. E aí, como o alemão acabou saindo, o Bruno não estava bem, o Valdeir também não veio com o comprometimento que nós queríamos, então aquilo ali nós tivemos que refazer nossa estrutura do cérebro da equipe. E aí não é fácil, não. Aí não é. Você trocar o pneu com o carro andando é algo muito difícil. Mas mesmo assim, em nenhum momento, então, em compensação, quando nós começamos a andar, os nossos atacantes ganharam uma confiança muito grande, porque o Romário. O Otacílio me vem aqui e me faz 3 gols contra o Atlético. Na sequência, o Romário, que já tinha feito gol contra o Ferroviário, o Otacílio sai depois da pré-eleção, pediu para ficar fora, o Romário entra e faz 3 gols. Aquilo ali deu uma confiança que, se o nosso cérebro funcionasse, nós botássemos bola naqueles atacantes pela confiança que eles estavam, eles iam fazer os gols que nós precisávamos. Ainda demorou um pouquinho, né? Nós temos o jogo contra o Pacajus aqui, que nós ganhamos 1-0 e saímos vaiados. Mas nós sabíamos que nossos homens de frente, eles estavam confiantes. Aí veio a confiança do França depois de um gol, o Davi passou a entrar melhor, o Hugo começou também a, mesmo que não jogasse os 90 minutos numa qualidade, mas quando jogava 30 minutos com muita qualidade, tinha capacidade de nos ajudar muito. Enfim, a equipe acabou encaixando muito depois que nós começamos a arrumar o meio, chegada do Dodó ainda mal fisicamente, mas nós sabíamos que temos que arriscar, a volta do Patuta, né, que tinha machucado no início da pré-temporada. Então tem uma série de coisas que justifica aquela nossa melhora durante a competição. Perfeito. E o início ruim também, né? Perfeito. Tu lembra da música desse jogo? Segura na mão de Deus. Ah, meu Deus do céu. Olha, eu queria mandar um abraço aqui pro Thiago Amaral, que tá acompanhando a gente. Um abraço, Thiagão. Thiago não perde o treino. Termina a sua jornada de trabalho, Thiago, vai pra lá. O Nelson tá aqui, tá dizendo que o Davi jogava bem. LD Júnior 777 também tá aqui. O Iago Shoa, boa noite, Iago. Valeu, um abraço, Iago. A galera tá acompanhando a gente pelo YouTube da Iguatv. No YouTube aqui da Mais, nós temos o Real Esportes. Forte abraço, Thiago. Valeu, um abraço. Thiago, o goleiro Rael, o Rael Esportes. Eu disse Rael. Rael, valeu, Rael, um abraço.
Rael que fechou o gol lá no Campeonato de Tarrafas, não foi? Meu parceiro de racha lá no, na Polícia Federal. Olha aí, rapaz, moral, cara. O goleiro Rael tá dizendo, manda um forte abraço pro meu amigo Otton, desejo toda sorte, valeu Rael, obrigado. Todo mundo aqui, Dona Mazé, vó da Vila Helen, benção Dona Mazé, um abraço, obrigado pela audiência ao povo de Quixadá. Washington, agora... cara, eu tô gostando, porque nós estamos falando apenas de quesitos técnicos, né? Eu tô gostando desse bate-papo. Agora, fazendo um jus ao que você disse. Disse que o alemão era a melhor peça e acabou saindo. Qual a melhor peça dessa temporada, o Washington? Dá pra dizer qual o atleta que se destaca ou só vai poder dizer isso no ano que vem, caso esteja aqui no Iguatu? Não, eu costumo dizer que pra se ter um destaque individual, o coletivo tem que funcionar muito forte. Então eu vou fazer um parâmetro do jogador que mais se destacou na nossa equipe, que hoje está até na equipe de Série C, que foi o Davi, já citado aí. Davi, quando chegou, foi uma aposta da gente. Davi estava no Campo Grande, né? Tinha feito uma terceira divisão. Na verdade, Davi vinha fazendo grandes competições em divisões menores, e quando chegava na primeira divisão não conseguia render, muito por conta da idade e da oscilação do tempo de minutagem mesmo que ele tinha em jogos de primeira divisão, não conseguia dar sequência. E aí arrebenta aqui na reta final da competição. Naquele momento ali, o Davi era o melhor jogador do nosso time no último jogo contra o Ceará, porque eu lembro bem que os jogadores que iam marcar o Davi, eles não estavam confiantes, porque o Davi, toda a bola que pegava era pra dentro, pra fora, muito bem mesmo no jogo, né? Confiante na hora até de pedir pra bater o pênalti. E hoje o Davi, ele mudou de patamar, mas se você for olhar o Davi, hoje no Botafogo da Paraíba, graças a Deus, muito bem, foi Fortaleza Sub-23, voltou no Icasa também muito bem, deu uma sequência talvez, sem dúvida, o melhor ano da carreira dele. Mas se você for pegar o Davi, que iniciou a competição com nós, era uma aposta, e que naquele momento ali ficava até difícil você utilizar ele nos jogos, porque você não sabia o que o jogador ia render. Nós tivemos um jogador também desse jeito aí, que nem chegou até a oportunidade, foi o Tião. Então você não tem hoje como fazer um parâmetro. Eu costumo dizer assim, só vai ter um destaque individual se o coletivo funcionar. Então vamos primeiro tentar funcionar o coletivo e lá na frente vamos saber quem é o destaque individual. Ele nunca uma desse jeito de desviar das respostas mais polêmicas. Washington, o Sivanildo está dizendo o seguinte, pergunta sobre a contratação do volante Gleidson, que dizendo que ele trabalhou com você no Guarani de Juazeiro, é o que está dizendo aqui o Sivanildo. E eu vou fazer uma análise junto com essa pergunta. Quero que você fale, responda ao Sivanildo, e ao mesmo tempo, se foi intenção sua e do Gilmar, a contratação de atletas com experiência em Série D. Porque eu vi que tem muita gente com experiência em Série D e Copa do Brasil. Tem Dico, tem Cachito, tem Gleidson campeão com o Ferroviário 2018, Marcelo jogou Copa do Brasil pelo Altos. Então é uma galera que vem com certa experiência em competição nacional, em Série D. Não é uma galera jovem, não é uma galera jovem. Foi o pensamento de vocês trazer uma galera mais experiente, com maior conhecimento em competição nacional? E responda ao Sivanildo quanto ao Gleidson. Primeiro, boa noite aí pro Sivanildo. O Gleidson é um jogador que trabalhou comigo em 2017 no Guarani, 2016 no Guarani, foi campeão da Farias Lopes junto comigo. E aí depois, né, os caminhos do futebol nos levaram veio para um lado, o Gleidson para o outro, e aí em 2019 nós voltamos a trabalhar junto no Guarani de Sobral, né? Um jogador que tem muita força, um perfil assim de jogador guerreiro mesmo, aquele jogador que dá a vida dentro do campo para poder se doar mesmo. Ele é aquele verdadeiro carregador de piano. E aí quando tivemos a oportunidade de trabalhar com ele, agora mais experiente, com experiência de conquista de Série D, nós já estávamos no nosso radar também, já estávamos no nosso banco de dados, e acabou acontecendo. Já era para ter ido comigo no Pacatuba, só que lá nós já estávamos com o grupo montado, e aí ele preferiu disputar um campeonato na Paraíba. Com relação à formatação do grupo, foi pensado sim, não Copa do Brasil, isso aí é você, isso aí é uma utopia, porque nós não tínhamos Copa do Brasil, sim. Então nós pensamos muito assim, ter um grupo experiente, porque íamos para um campeonato de 5 jogos, se é possível ter um grupo experiente. E depois, obviamente, quando eu falo 5 jogos, é porque nosso foco total agora é só nesses 5 jogos. E depois, né, ver realmente como reage o grupo e aí buscar depois o que vai ser necessário para uma eventual Série D. Né? Obviamente que sempre você vai ter que ter ali
algumas situações que precisar reforçar a equipe em alguns setores, mas a ideia era essa, era trazer jogadores que têm experiência também no futebol cearense, mas também tivesse experiência em competições nacionais, porque isso facilita o entendimento dos jogadores, porque a competição da Série D, ela é universal, né, como a Copa do Brasil, só que a Série D tu joga num local muito quente, depois quando nós abençoamos, nós classificarmos, nós podemos desviar ali pro lado do Pará, então é importante, ou então lá pro lado de São Paulo, ninguém sabe para onde é os caminhos que ela nos leva, o importante é que nós busquemos esse primeiro objetivo, né, que é a classificação. Então é importante você ter jogadores maduros, porque também na Série D tem uma sequência de jogos decisivos, né? E o cearense se tornou mais decisivo ainda do que a Série D, porque nesse formato é cada jogo uma decisão. Então esse grupo experiente foi justamente pensando numa temporada que nós vamos ter. Perfeito. Ô Washington, agora vou fazer algumas perguntas mais voltadas para o Washington como treinador e como treinador do cearense, e também agora de Série D e Copa do Brasil. No fim do jogo contra o Ceará, na última temporada, lá no Castelão, o Thiago Nunes, técnico do Ceará, na oportunidade, elogiou muito seu trabalho. Disse que a sua equipe era muito obediente taticamente, que trabalhava fechadinha, sabia inteligentemente usar as oportunidades. Eu quero perguntar se isso, de certa forma, envaideceu o Washington no bom sentido de melhorar a autoestima do treinador, e perguntar se isso acontece com o Vojvoda. Se, vamos lá, ó, arranca o empate, perde por um gol de diferença, como foi contra o Ceará, e o Vojvoda elogia o trabalho do Washington. Isso muda em alguma coisa a sua cabeça, o seu psicológico? Isso muda em algum sentido a vaidade, mais uma vez dizendo, no bom sentido, do técnico Washington Luiz? Olha, você ser elogiado por profissionais como Thiago Nunes, como o Vojvoda, isso é sempre bom. Né? Mas eu cheguei num nível de carreira que não dá para me vislumbrar com os elogios e nem me abater com as críticas, porque eu convivo com isso, né? A temporada passada, aqui, voltando um pouquinho da temporada passada aqui, eu fui extremamente criticado. Eu trouxe para mim a responsabilidade naquele momento mais difícil, porque eu entendia que os jogadores precisavam ter esse alívio. Né, eu tenho que tirar a pressão de cima deles, trazer para mim, que tem a casca mais dura, que tinha o respaldo também da diretoria, do Raul, que era o diretor de futebol, e trouxe realmente a responsabilidade para mim, para que eu pudesse internamente cobrar os jogadores, eles entendessem que tinha, não, vocês vão jogar, mas vocês têm a capa de proteção aqui. E a maior demonstração disso foi justamente o jogo do Ferroviário, na virada de chave. Né, tomei essa decisão aí em Juazeiro, quando perdemos para o Icasa, que ia fazer isso. E aí é como você falou, não é para todo mundo realmente fazer isso aí. Né? Fiz porque realmente estava confiante nos jogadores que iam entrar e precisava dar uma chacoalhada no nosso grupo. E aí essas críticas que foram muito fortes depois se transformaram em elogios. Então convivo com isso permanentemente. Críticas e elogios. Ontem nós fomos jogar, um menino foi jogar um futebol aí aqui, com o nosso amigo Delane, com o David, e eu fui assistir junto com o Breno e os meninos que estavam jogando futebol, e, tá, depois termina, fica ali aquela resenha, rapaz, mas nós estávamos no estádio, mas nós xingamos demais tudo. Mas depois também zerou tudo, nós não elogiamos, eu tenho que saber conviver com isso, né? Quando a crítica, ela vem de forma construtiva ou não, mas que ela não ultrapassa a falta de respeito, eu tenho que entender que a minha profissão, ela foi feita para isso mesmo, e a pancada maior é no treinador mesmo, e tem que ser mesmo, né? Mas eu volto a repetir para você, nem críticas, nem elogio, ele me muda o jeito de ser, não. Massa, olha, temos agora uma pergunta do Thiago aqui, é uma pergunta que eu já queria fazer, e eu vou complementá-lo. Primeiro, mandar um abraço pro Cauã, que tá te mandando um abraço, que é o filho do Marronzinho, joga muita bola o Cauã, viu? Tava no sub-20, o Nelson tá dizendo que o Iguatu ganhar do canal nos pênaltis, você é rei aqui no Iguatu, Washington. Palavras do Nelson aqui. O Thiago pergunta o seguinte: no mundo ideal para o Washington, ele prefere jogar com um centroavante e dois pontas ou dois atacantes e dois meias? É a pergunta do Thiago, e eu quero complementar essa pergunta. O Iguatu não tem um centroavante, né? Pelo que eu percebi. Era o Rômulo, esse cara que não veio.
Porque eu não vejo o Luiz Soares um centroavante. É um cara que se movimenta demais, eu fico até impressionado. Tem hora que eu acho que o Luiz Soares é volante, que ele volta, pega a bola, leva, faz a jogada e finaliza. É, o Cachito joga aberto, o Alisson Araçoiaba joga aberto. Eu não vejo um cara de área, um centroavante, não vejo no elenco do Iguatu. Qual é a formação ideal na cabeça do Austin, o mundo ideal? E como é trabalhar sem ter esse centroavante característico de verdade? A não ser que eu esteja enganado. Olha, voltar, mandar um abraço aqui pro meu amigo Thiago. Hoje nós pensamos jogo a jogo, né? Hoje, talvez, no jogo contra o Fortaleza, nós não, mesmo que se tivéssemos dentro do nosso elenco, talvez nós não utilizássemos esse centroavante 9, aí ser o mais fixo de área, ou utilizássemos, né? Pensando em segurar mais alguém lá, mas pela forma que o Fortaleza joga, talvez dificilmente nós iniciássemos esse jogo com esse atleta. Já vou deixar bem claro para o nosso torcedor, né? Assim, seguindo na pergunta, o ideal é jogo a jogo. Vai ter jogo que nós vamos precisar jogar com dois pontos, um centroavante mesmo fixo. Vai ter jogo que nós vamos precisar de um jogador de mais mobilidade, né? Vai ter jogos que nós vamos ter que jogar um pouco mais seguro, mais atrás, e nós estamos trabalhando algumas variações dessa forma de jogar. Volto a repetir com relação ao 9. Nós estamos buscando muito no mercado. Faltando 3 dias para iniciar a pré-temporada, nós acabamos, o Currão lá acabou comunicando que não vinha mais. Nós relutamos, diretoria e o Gilmar, que eu não tive nenhum contato com o Rômulo, né? Não sei o que entender, né? Vinha, não vinha, e eu não posso ficar refém, eu tenho que buscar alternativa dentro do elenco. Então pensei o Soares de 9, tem a garotada que ainda é muito jovem ali, algumas vezes nós estamos botando em alguns treinamentos o Araçoiaba, o próprio Cachete em algumas situações de movimentação. Mas isso é claro, é evidente. Nós precisamos do camisa 9. Agora, Thiago, recebemos currículo. Estamos recebendo currículo. Não tem. É uma geladeira preta. Você não encontra em todo lugar. Para você tirar isso, se você achar esse jogador hoje, você vai apostar em um atleta e para ver se vai dar certo. E não vai. E não é barato, não. É muito caro. E mesmo assim, né, a diretoria disposta a fazer um esforço, né, a mais para tentar ter esse camisa 9, mas nós não encontramos no mercado. Não encontramos. Aí a ideia é esperar iniciar as competições, ver se tem um atleta insatisfeito em algum clube, ver o que é que o mercado abre, o que é que aparece, mas é até muito difícil. Sábado eu acabei recebendo a indicação de um amigo do futebol, centroavante que estava no time da Pernambuco, no Afogados. Estava até no Campeonato Brasileiro, realmente bom, muita mobilidade, não é um 9-9, não, mas tem uma característica maior, nós não tínhamos no nosso elenco. E agora está na segunda divisão do Japão, quando nós fomos procurar através dos empresários. Então, não está fácil de encontrar, vamos esperar o mercado abrir, que também não adianta entrar. Agora sim, jogador que você vai lá olhar o histórico dele, tá um ano, 2022, praticamente não fez gol, tá parado, 38 anos, outro com 18, 19, aí às vezes aparece, mas aquele jogador, hoje nós não podemos trazer um jogador para compor o elenco, nós precisamos trazer um jogador com condição de jogar, e é isso é o nosso espero, nosso pensamento. Diariamente nós conversamos sobre isso, nós delegamos sobre isso com o Gilmar, com o Gabriel quando está lá na sala, com o Pedro, com o Antônio Filho. É unanimidade que nós precisamos desse camisa 9, mas também é unanimidade que nós não encontramos hoje com facilidade no mercado. Beleza, olha, temos duas perguntas aqui que elas se entrelaçam e se tornam uma só. A primeira é do Agenor Macedo, que é o nosso amigo Agenor do Real Madrid do Bandeira, que vocês jogaram amistoso no sábado. Um abraço para Agenor. Dizer para a galera do Futebol Tech, o cara, minha parcela, viu, que eu disse que eu ia cobrar 10% lá das vendas, porque foi o que é o meu jogo. Quero 10% das vendas aí da galera do Futebol Tech. Um abraço para a Genoa, que está dizendo: oi, Thiago, boa noite. Pergunta ao Washington, por que que ele não chamou Davi, Vanderilson e Roger Dixelô para o teste? E ao mesmo tempo eu vou para a pergunta do Eusébio, porque o Pacatuba, ele apresentou um pacotão Iguatu, que nós chamamos de um pacotão Iguatu. Saíram 5 atletas aqui de Iguatu para jogar no Pacatuba: Denis Baiano, Thierry, Lucas Santos, Amauri
e o Carpegiani, o Carpe. É, o Eusébio está perguntando por que, que essas peças não foram aproveitadas no Iguatu, já que tem tanto destaque. E o Agenor está perguntando sobre esses nomes específicos: Davi, Vandeilson e Roger. O Davi, que tem sido um dos maiores volantes do futebol amador do interior do estado em geral. Bom, com relação à primeira pergunta do Vandeilson. O primeiro é o Agenor. Agenor. Bom, Agenor, nós, quando nós voltamos aqui, que nós fomos formatar o nosso elenco, ficou certo de os jogadores da base ser aproveitado. Até por questão de justiça com a garotada, né? Obviamente que, para eles ser aproveitados, eles precisam demonstrar a qualidade. Então, o trabalho feito na base esse ano já está surtindo efeito. Vocês vão ver durante a competição, não vou falar nada. Eu já sei. Com relação a esses atletas, não teve atleta convidado. Me parece que o único atleta convidado para o teste foi o George, que foi um pedido, também já foi liberado, né? Que estava treinando com a gente. E o volante, o Shoa, que por sinal vem demonstrando, né? Tá pegando o ritmo do profissional ainda. Existe uma máxima aqui no Iguatu que a ADI não dá oportunidade a jogadores amador. Isso aí vocês devem ouvir mais do que eu, vocês trabalham com isso. E antes de você terminar, eu posso acabar com isso? Só citar aqui nomes: Igor Cariús, Edson Cariús e Leilson. Termine a sua. Mais de 50 jogadores da região. O nosso saudoso Valdemir, pai do nosso amigo Breno, teve o cuidado de, antes da sua partida, fazer uma relação. Passa de 50 atletas que jogaram na DI em pouco mais de 12 anos, de 10 anos, né, de clube, de atividade do clube. Então, eu pergunto a você: qual jogador não teve a oportunidade da DI? Agora, a oportunidade ela precisa ser aproveitada. O cavalo selado, ela não passa uma, duas, três, quatro vezes na sua frente, não. Com relação ao pessoal que foi para o Pacatuba, o Denis foi procurado, só que, até por respeito ao atleta que recebeu uma proposta que ele não tinha ainda não tinha recebido na sua carreira, né, e o Iguatu também não poderia chegar, números mesmo, tá? Foi uma proposta muito boa, saiu do Pacatuba com muita moral, muito pelo cidadão que é. Sim. Muito pela pessoa que é, muito pelo desempenho que ele teve dentro do campo. O Denis, eu acho que esses jogadores amadores aqui deviam se espelhar no Denis, que é um jogador que passou por muito tempo aí no futebol amador, mas quando foi, quem trouxe o Denis de volta para o futebol profissional fui eu mesmo aqui. E ele tinha uma certa. Uma parte da torcida que se pedia, e tinha parte que tinha rejeição. E aí eu fiz até um comparativo do Denis com um jogador que estava treinando com a gente, não vou citar, até por questão de ética profissional. Perguntei a um diretor que estava mais próximo: se eu precisar de um jogador no jogo, tu acha que eu devo botar esse ou esse? Denis aqui resolve, mas não, então eu não quero jogador para me projetar, não. Eu quero jogador para. Nós vamos para competição, segunda divisão, 9 jogos era a segunda divisão. Traz o Denis de volta, o Denis contribuiu muito, foi titular. Sim. Em alguns jogos, nos ajudou. Sequência do Denis: foi para o Guarani Juazeiro, sofreu muito lá junto com o Leandrinho. Guarani com poucas condições, na terceira divisão, mas aguentou a pancada, aguentou firme. E aí voltou na sequência, fez uma grande competição com a gente, volta ao Guarani de Juazeiro, campeão novamente. A gente leva para Pacatuba com uma condição salarial bem abaixo mesmo. Ele vai, encara o projeto e aí está sendo premiado por tudo que ele, que ele sofreu anteriormente para poder chegar. Agora o Iguatu está numa primeira divisão. Não se pode dar oportunidade de um jogador que, por exemplo, nunca jogou. Sim, citando também do teste, também o Nandinho foi colocado lá para fazer o teste, infelizmente não conseguiu pegar o ritmo profissional. Eu tive 4 semanas de pré-temporada. Ou eu olho o jogador, eu treino meu time para estreia. Aí se eu olhar jogador, ficar só olhando jogador, não treino meu time para estreia, e se os resultados não virem, quem cai? Então, meu filho, o Iguatu é uma equipe sim, que dá muita oportunidade a jogadores. Verdade. Esse que você citou, o exemplo do Denis e outros que tiveram oportunidade e não foi aproveitada da melhor forma possível. Jogadores que têm potencial, mas infelizmente o futebol profissional é assim.
Eu, como por exemplo, quando o Bruno apareceu aqui, o Bruno Alencar apareceu aqui, eu fiquei impressionado. Espero mais um que a gente vai. Hoje o Bruno é um dos grandes jogadores do futebol amador também, mas infelizmente teve a oportunidade de jogar, jogou com o Roberto Carlos aqui, fez grandes jogos, mas não deu a sequência que era esperado na carreira. Então tem vários e vários exemplos aqui de jogadores que tiveram oportunidade, que às vezes nós vamos contabilizar. Tem uns que realmente tinham qualidade, como eu estou sentado no Bruno Alencar, mas tem outros que a gente insistiu para tentar dar oportunidade, que hoje a gente vê que realmente não foi, porque não dava mesmo. Certo, ó, duas falas suas que me remetem a outras falas, porque assim, a do Denis, você disse que o Denis recebeu uma proposta salarial muito melhor lá no Pacatuba, isso é verdade, a gente apurou e a gente sabe, mas me parece que mesmo assim o Denis queria ficar. E parece que mesmo com essa condição salarial, o Denis queria ficar no Iguatu. Era a impressão que a gente tinha. Só pra deixar claro, eu tô citando o que foi me passado. Uhum. Porque essa questão salarial de atleta, eu fico totalmente alheio. Uhum. Né? Na hora que tava formatando o elenco, a situação do Denis, eu disse, quero o Denis. Né? Aí pronto, aí já era pra parte do orçamento do Gilmar, do que é que ele tem, porque virou o orçamento do Iguatu. Iguatu se falava muito também ano passado no início da competição, e dava tudo, é o maior orçamento da história do Iguatu. É verdade. Era um orçamento para 4 meses. Uhum. Agora é um orçamento muito parecido, né? Tendo um pequeno acréscimo agora da Copa do Brasil. Não, um orçamento muito para 600 mil. Não, mas tem muitas situações. Eu sei. Aí tem um acréscimo mas não tinha, né? Quando nós estávamos formatando o elenco, não tinha. Então, teve situação do orçamento, mas um orçamento para o ano todo agora, para 8 meses de competição. Certo. Que aí, se você me disser qual a matemática, que praticamente o mesmo valor que você gasta em 6 meses, dá para gastar em 8 meses, então o Gilmar que sofreu isso, né? O Gilmar que é o cara que faz as contratações, ele teve que equilibrar o elenco para ter um elenco de qualidade. Eu acredito que formamos um elenco de qualidade, mas sem fugir do que foi orçado, do que foi predeterminado pela diretoria. Perfeito. O Washington já disse que não é com ele, essa questão de fecha ou não fecha, mas foi a impressão que a gente teve como imprensa, foi de que mesmo com a questão salarial, o Denis queria ficar. Agora você falou da questão do Nandinho, que você não pode dar uma atenção ao atleta, olhar especificamente para o atleta, senão o tempo passa e você não consegue preparar o seu elenco. Mas me pareceu em alguns treinos que você está dando muita atenção ao show. É porque o show realmente mostra que é fora da curva. Eu vejo que você é muito atencioso, fica pós-treino algumas vezes, dando algumas dicas diferentes ao show. É porque ele demonstra, e é uma... Não que a posição do Nandinho não seja, que o Nandinho é centroavante. Mas é uma posição que carece de bons nomes como o show, porque o show é um dos maiores destaques do futebol amador da região. Olha, lá o tratamento é igual para todo mundo. Não quero saber se o jogador veio do futebol amador, do profissional, do Flamengo, do Vasco. Vestir o material do Iguatu é a única exigência que eu... Todo início de temporada eu converso com minha comissão técnica e a única exigência é essa. Vestir o material é tratamento igual para todos. Alimentação igual para todos, suplementação igual para todos, treinamento igual para todos. Obviamente que você tem que, em algum momento, não dá para todo dia fazer trabalhos extras, mas nós estamos dando atenção a alguns atletas. Nós estamos dando atenção, não só o Chua, como o pessoal mais jovem. Agora, o jogador precisa também ver, nós precisamos ver no jogador o potencial para melhorar ele em algo. E aí nós vamos passando, né? Não estou falando aqui que o show vai chegar, vai jogar, se vai fazer o contrato, ainda não foi nem resolvida essa situação dele, ainda essa semana deve ser resolvida essa situação de todos que estão treinando. Mas nós estamos fazendo um trabalho bem específico e dando atenção a todos os jogadores, porque esse é nosso formato de trabalhar e o formato de ver a vida, tratamento igual para todos. Beleza, tranquilo. O nosso tempo de entrevista com o Washington tá terminando, que para quem não sabe, quando a gente vai fechar a entrevista, aí coloca um tempo pré-determinado, entendeu? E o Washington deu um tempo certo pra gente, tá acabando aqui. O José William Araújo está perguntando o seguinte: professor, o elenco já tá fechado ou tem mais novidades? O elenco só fecha depois que encerrar a inscrição do campeonato. E quando é que encerra a inscrição do campeonato? 12. Não sei se 12, agora você me pegou 12 ou 15 de fevereiro, mas pode. Então tem muita água pra rolar ainda. Tem, né? Que só fecha quando aí pronto. Aí fecha pra. Não, fecha pra estadual. Mas aí vem Copa do Brasil. E os outros competição. Nós vamos buscar sempre a melhora, porque entendemos que só vamos chegar em algo se conseguirmos realmente ter um elenco forte, né? Ô Davi, antes de você entrar na entrevista, é porque tem dois atletas que estão aqui
falando de oportunidades, eu quero dar voz a esses atletas. O primeiro é o João Marcos. Ele está dizendo que já disse ao Washington que se ele quiser, ele deixa a câmera e vai para a área. Mas ele não quer. Não Ruim quer acreditar demais. Nele. Ele está dizendo que demais. Resenha à parte. É um grande abraço para esse grande treinador, a pessoa que tem enorme prazer de conviver. E o outro, que já é uma pegada mais séria, e eu disse a ele que eu ia fazer essa pergunta, que é o Felipe Magão, que está treinando com a galera do Iguatu. O Felipe Magão, que é goleiro. Mas eu disse a ele, Felipe Magão, é que se der um vento, aí leva tu. Aí como é que faz? Vai ficar sem goleiro. Como é que você está vendo a chegada? Tá aí, mais um exemplo de oportunidade. O Felipe tá lá, pegando experiência, pegando casca, treinando. Isso já é muito pro atleta da idade que tem o Felipe Magão. Como é que você vê o João Marcos e como é que você vê a possibilidade do Felipe Magão? O João Marcos, eu não vou responder, não. E o Felipe Magão? É um menino não, que tem futuro. Não, essa parte aí com o Cabal, com o Rogério, eu também não meto, não. É só... Chegou logo de cabelo pintado, não tem medo de pintar o cabelo de preto, porque... E é verdade. Não é jogador ainda, aí tem que... Seguir as normas, não pode. Todo mundo quer ser o Neymar agora. Deixa o Neymar tá podre de rico lá. Deixa ele, vamos pensar primeiro aqui. Aí pronto, já melhorou, já pintou o cabelo de preto, tá bom. E é verdade, ele foi treinar quinta com um cabelo, na sexta tava com outro. Oh, um abraço, Felipe Magão. Vai, Davi, é sua vez. Nosso tempo tá terminando, viu? Não, Thiago, só desejar boa noite, né? Entrando aqui, quase encerrando a entrevista, mas eu precisava fazer uma pergunta. Que, por sinal, eu escutei hoje na arquibancada, né, os torcedores comentando. E essa pergunta, né, dessa pessoa que perguntou sobre o elenco, ela caiu muito bem com o que o torcedor falava hoje na arquibancada. O torcedor hoje se perguntava por onde andava Elivelton, por onde andava Romário Beck. Você fala que o elenco ele só pode fechar quando acabar aí as inscrições. Tudo bem, campeonato estadual, a gente já pode ter ali uma base. Mas para o campeonato brasileiro... A possibilidade de quem passou no elenco passado, na temporada passada, vir ao Iguatu e outra, por que esse pensamento não veio agora para o campeonato estadual, para esse início, muitos atletas sendo perguntados pela torcida? Eu sei que, enfim, pode ser uma época diferente, um tempo diferente, mas eu queria que você respondesse, porque tem sido uma dúvida constante de muitos torcedores, né? A gente recebe pergunta... No Instagram, a gente recebe pergunta no WhatsApp, a gente recebe pergunta na rua, o pessoal perguntando, então acredito que essa seja uma dúvida de muita gente. E os atletas, sinceramente, os atletas que são mais citados são o Elivelton e o Romário Beck. Esses são os dois atletas que a galera pergunta mais porque não há oportunidade de voltar. Não, são dois casos diferentes, né? O Elivelton, quando nós começamos a formatar, tinha uma cesta com a equipe alagoana. Por sinal, acabou saindo de lá, só que aí já vai lá, vai lá pro Gilmar, que o Gilmar tem que ter autorização da diretoria da presidência para ver se tem a necessidade de buscar mais um atleta, né? Porque também foi um pensamento nosso de valorizar um pouquinho o trabalho da base. O Alisson é um jogador que já vem há muito tempo aí, e aí você traz dois laterais já experientes, aí acaba praticamente deixando um jogador que também já tem uma certa experiência. Obviamente que está sendo dada oportunidade, né? Nós vamos esperar, vai aguardar. O Beck ainda começou a negociação lá no início, só que chegou com valores muito acima do esperado, citando que foi no passado, certo? Posteriormente, né, como o mercado, porque assim, o mercado ele chega outubro, final de outubro, novembro, e dá uma aquecida que eu particularmente, não participando de negociação, mas o Gilmar que me passando alguns números que era citado, tá maluco, né? Não tinha dinheiro dentro da Libertadores, dava pra montar um elenco. E a gente não tinha ainda essa situação que já foi citada. Mas aí nós buscamos alternativa, né? Eu fui perguntado até por algum, porque muitos jogadores falaram, não, porque não, o mercado aqui estava muito aquecido, não estava dando para concorrer, né? Volante com valores altos, laterais com valores altos, e aí o Beck também estava nessa numa valorização, também não vou dizer que o atleta não merece. Posteriormente, quando nós já tínhamos contratado 3-4 jogadores para a posição. Aí passou a ter novos contatos, me procurou pessoalmente, pedindo uma força para voltar. Só que aí tem que. Né, nós já tínhamos ali, já tínhamos contato. Então ninguém vai desempregar um para empregar o outro. Né? Questão de justiça, nós precisamos trabalhar sempre com essa justiça. Mas são jogadores que estão ainda no nosso radar, fazem parte do meu banco de dados ainda.
mas aguardando ali ver o que é que nós realmente vamos buscar, o que é que vai, porque assim, nós temos que focar no que nós estamos precisando com mais urgência. Hoje nós precisamos de um segundo volante e de um centroavante, isso é claro, é evidente. A chegada do Thiago, ele vai elevar, quando o Thiago estiver pronto mesmo, ele vai elevar o nível do nosso elenco, mas nós precisamos dessas duas posições específicas, e aí a nossa busca diária é sobre ele. Então acho que todo dia o Marco me manda dois, então três jogadores, e eu mando dois ou três para ele. Pode estar muito próximo aí de chegar um volante aí, um esfolha, né? Que vocês gostam. Ah, deve estar chegando o segundo volante essa semana aqui. E aí vamos focar ainda na contratação do 9 para depois iniciar a competição. E aí depois começa a competição, não. Aí se tu vê que algum outro jogador não está rendendo o que tu esperava, tu vai buscar dentro das posições que nós estamos bem servidos hoje. Show de bola. Davi Lelen, você já entrou no final, né? É quase um livro, é quase Memórias Póstumas do Brás Cubas. Já entrou morrendo já. Mas eu vou fazer uma pergunta, porque assim, cara, eu fui dormir 4 horas da manhã assistindo a tua participação no podcast no Audio Esportes. Que inclusive acho que você participou da estreia dele, né? No Audio Esportes. Vai dar um abraço pra galera do Audio Esportes. E tem uma coisa muito legal que você falou lá, é assim, você é um treinador jovem, hoje 41 anos. Já fui mais jovem, hein? Comecei com. Já fui mais taxado de jovem. Não, mas tá com 41, é isso? Isso. 41 anos. É jovem para ser técnico. Essa é a grande realidade. É um técnico jovem para os moldes brasileiros. E você dizia que está num momento de pensar em renovar. Questão de conhecimento. Então você falou de CBF Academy. Eu acho que é uma coisa que falta muito para você, Washington, porque é questão de agregar conhecimento. Você, além do conhecimento, são as portas que se abrem só de você estar num curso dentro da CBF. Você falava da federação pensar com carinho em premiar o melhor técnico da temporada, fora os técnicos dos grandes clubes. É alguma coisa que ainda está no radar do Washington, fazer um curso da CBF, ampliar as suas saídas? E outra coisa que você falava lá é que você queria ainda ganhar muita coisa aqui, que você, na sua cabeça ainda faltava, para poder ampliar o seu mercado, sair. Porque você é substancialmente um técnico de estado do Ceará, tem uma outra oportunidade fora do estado. Tem na sua cabeça isso? CBF Academy, depois ampliar mercado? Sim, o CBF, ela é algo bem presente, né? Eu tô só equilibrando aqui as datas, me parece que tem um agora em março, não, é início de Série D, na verdade, início de Série D, e é algo que eu já até conversei com a diretoria, meu desejo de ir, né? Tô só buscando ali a melhor forma, e tem um em setembro. Que aí, como nós pretendemos ir bem na Série D, seria o fim da Série D. Então, até isso, eu acho que o pessoal da CBF precisa pensar no melhor momento para a execução. Nós tivemos agora praticamente todo parado. Obviamente que eles parece que fecharam a PRO e mais um curso da licença A. Está dentro do meu radar, é um projeto de carreira meu para 2023, fazer esse curso. Com relação à questão do mercado, eu ainda não saí do mercado do futebol cearense, porque ele hoje é um mercado bom de se trabalhar. Enquanto muita gente tem uma pressão de muita gente pedindo para mim buscar outro estado. Mas aí eu vejo muitos profissionais querendo buscar uma oportunidade aqui no melhor futebol do Nordeste hoje. Sim. Então, eu não vejo. Algumas coisas já estão dentro do nosso projeto de carreira pessoal. Já estão acontecendo. No caso de pegar uma equipe que tivesse um calendário nacional, que nos desse uma estrutura de disputar uma Série D e brigar. Caiu essa Copa do Brasil aí também, que era o que a gente buscava dentro do nosso projeto de carreira. E aí depois é pensar nessa questão da qualificação, né, para ir e deixar as coisas acontecerem com naturalidade e esperar o melhor momento para que tudo possa acontecer. Não gosto de planejar a minha carreira, de pensar na minha carreira, mas gosto de, mais do que planejar, eu gosto de viver o momento, porque é o momento que eu estou aqui que vai fazer com que eu consiga algo melhor lá na frente. Perfeito. José Evanildo veio aqui dizer o seguinte: o Fortaleza vai triturar o Iguatu. Quem é o Iguatu na fila do pão? Aí o nosso amigo Carlosinha foi lá e perguntou: quem é José Evanildo? Essa é a pergunta. José Evanildo, você devia valorizar o Iguatu, porque o Iguatu,
E o José Ivano disse que é o torcedor do maior do Nordeste. O Iguatu deu a vocês o maior clipe de zoeira para com o adversário. Então você deveria valorizar bem o Iguatu. Quem é o Iguatu na fila do pão? O Iguatu na fila do pão é o time que eliminou o Ceará na última temporada. É o time que, nesta temporada, tem a oportunidade de enfrentar o Fortaleza no início de competição. E que, diga-se de passagem, a gente pode derrotar também. A gente acompanha os podcasts aí da galera do Fortaleza. A galera tá meio temerosa com o Iguatu, viu? A galera muito respeitosa com o Iguatu. Exceto você que veio aqui falar babaquice. O Manuel, 1914, disse que tem que focar em ficar na Série A do Cearense no Brasileirão. Valeu, Manuel. Obrigado. Washington, cara, a gente finaliza essa entrevista. O nosso amigo João Pedro Iguatu Mil Grau perguntou se dá pra ganhar de 5-0 de boa do Fortaleza. Pergunta do João Pedro. Eu apostei 8-6 pro Iguatu. Cara, obrigado por ter vindo. Queria que você fizesse as suas considerações finais. E, cara, gratidão é a palavra. Um momento muito ímpar que o Iguatu vem vivendo. E você sempre muito solícito, sempre muito presente, muito atencioso com a imprensa. E a nossa palavra é gratidão, cara. Obrigado por ter vindo. Suas considerações finais. Mas a W tem mais uma coisa pra falar. Antes do Walsh concluir, eu queria falar muito sobre ele vir retornar ao Iguatu, né? A gente fez ali uma pesquisa. Acredito que a Iguatu TV e o Iguatu Mil Grau fez uma pesquisa sobre treinadores, né? Possíveis nomes de treinadores que poderiam retornar ao Iguatu. E o nome do Washington foi muito aceito, foi muito bem recebido pela torcida. E, particularmente, não falo como profissional, falo realmente pessoalmente, eu acho que essa oportunidade é merecida, porque o Washington, se o Iguatu está onde está hoje, o Washington deixou sua parcela de contribuição. Então, só para encerrar aqui minha participação, que foi curta, né? Hoje aparece já no final. Dizer que é uma oportunidade merecida, é uma contratação, é uma pessoa que realmente merece estar aqui, né, no Iguatu, tendo essa oportunidade de brasileiro, Copa do Brasil, enfim, de fazer história mais uma vez no Campeonato Cearense. E é isso, desejar sucesso nessa temporada e conte aí com a gente pro que precisar, que a gente vai estar sempre à disposição. Valeu, Washington, suas considerações finais. Não, agradecer a você, Thiago, a Dávila. Né, eu acho que sempre vocês são, eu costumo dizer, não só aqui, não é para fazer média, mas por onde eu ando, que a imprensa de Iguatu é uma imprensa realmente parceira, né, que realmente ajuda a equipe, faz com que a equipe cresça, e isso é importante, né, e aí a gente chega para esse momento aqui com muita expectativa de ter um ano muito bom. Agradecer o carinho do torcedor, né, esse misto que nós vivemos aqui o ano passado. Torcida é uma loucura. É incrível, né? Os relatos que a gente vai encontrando, né? Com exceção de uma situação que faltou com respeito, vocês já sabem, não vamos nem citar de um torcedor, que eu acho que, né, eu nem era torcedor, né? Um ou dois que sempre querem aparecer um pouco a mais, mas no restante da torcida vinha as críticas, mas vinha com muito respeito. Isso era importante, né? E eu sabia que aquela crítica com respeito, ela poderia se tornar em elogio. E aí a gente conversando hoje na cidade, é muito engraçado, porque o torcedor mesmo, o menino falando que criticou a gente, eu estava lá conversando com a gente, né? A gente acaba se encontrando aqui na cidade. Lembro-me bem que depois do jogo do Ceará, eu, o Breno, a Rita, sinal, vou mandar um beijo para ela, que se eu não mandar, aí já quando chegar em casa, no apartamento, as reclamações vêm. Um beijo, um abraço para a Rita, para o Renan, meu menino tá em Maceió, tá voltando agora, o mais novo, o Rian também, e todos os meus familiares que estão assistindo, né? E aí eu fui com a Rita, o Breno e a Lu, né? Nós, os dois casais, fomos para uma festa aqui, estávamos comemorando, e aí eu fui comprar uma bebida lá junto com o Breno. Na hora que eu cheguei no balcão, o torcedor me conheceu, e Rita aqui do meu lado. Aí ele, rapaz, você me fez o dia mais feliz da minha vida. Você não vai pagar nada, já pagou a bebida. Eu digo, opa, tá melhorando. Aí depois foi pior. Aí ele com a esposa dele do lado, mas o torcedor é cheio de brincadeira, falou pra onde eu parei, disse, eu posso dar um beijo na boca dele? Aí você já quer demais pra comemorar, né, meu amigo? Então, eu agradeço sempre esse carinho do torcedor iguatuense, da amizade, mas também eu sei da minha responsabilidade aqui. Quando você conquista algo como nós conquistamos o ano passado, a responsabilidade aumenta, e por isso que esse ano eu tenho falado sempre que é o ano que a gente está com mais fome, com mais sede de vitória,
para poder dar ao torcedor essa resposta. Não posso prometer resultado. Deixar bem claro, torcedor, não posso prometer resultado. O que eu posso prometer é o que vocês assistem todo dia. Trabalho no sol escaldante, com muita dedicação de todos que fazem parte do processo, para aí sim, quando chegar a competição, tentar ter bons resultados, conseguir aí fazer um bom cearense para depois pensar nas próximas competições. Valeu, Washington, obrigado. Um abraço pro Jurlande da Quixadá TV, né? Tá aqui com a gente. Valeu, Jurlande, um abraço. Muito obrigado. E olha, com a música da torcida do Iguatu, a gente vai pro intervalo, já a gente volta, porque, ó, a gente vai passar os gols lá do Carrapicho e vai trazer algumas novidades, tá? Então, segura na mão de Deus. Vamos pro intervalo e já a gente volta com o Esporte ou Não. Saiam daí, tá massa o segundo bloco. Saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Quifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Quifruta, diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Quifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 99957-0101. Florata Flor do Eclipse, intenso como um reencontro. Florata é o Boticário. Diversão com a galera. É o melhor irmão do mundo. Chegando no amor da minha vida. Mais uma vida perdida pela falta do capacete. DETRAN e Governo do Ceará. Você sabia que a hepatite C é uma doença silenciosa que pode ser prevenida? Proteja-se. Use sempre camisinha. E não compartilhe objetos que possam ter contato com sangue contaminado. Se você tem mais de 40 anos e fez alguma cirurgia ou transfusão antes de 1993, faça o teste. A hepatite C não manda mensagem. Por isso, aqui está a nossa. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ministério da Saúde. O ano de 2022 foi um ano muito especial com a Arisa. Esse aqui, mamãe para Bebela! Olha! Teve campanha do Dia das Mães. Amei! Teve desfile. Eu desfilei pela primeira vez na vida. Depois teve 50 anos da Arezzo no Rio de Janeiro, no Copacabana Palace. Ó, linda. Agora eu vou dar o meu presente. O salto é metalizado, mas é mistura de preto com metal. Ai, tem que ser surpresa. Olha, gente. Quem tá aqui? A Arezzo, ela sempre foi uma marca presente em datas especiais. Especial estrelar a campanha dessa marca aqui, já fazia parte da nossa vida.
É a saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta, totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta, diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 999570101. E nós voltamos com o Sport Show. Ô, Davi Laelin, boa entrevista, hein, Davi? Boa entrevista, viu, Thiago? Que bacana, que legal. Por alguns momentos eu coloquei ao vivo também no Instagram da Agua TV. Coloquei, só que eu não deixei salvo, né? Eu só coloquei mesmo e, tipo, a audiência muito boa no Instagram. Tinha 25, 30, 35 o tempo todo. Então, muita gente acompanhando realmente a entrevista, né? E eu cortei ali no meio, porque a gente tem que trazer nossa audiência pro Facebook, pro YouTube, a galera tem que se acostumar. E eu queria já aproveitar essa oportunidade e dizer, anote na sua agenda, sábado, a estreia de Iguatu fora de casa contra a equipe do Fortaleza no Presidente Vargas. A IguaTV vai estar lá. A Dávila vai ter imagem? Não vai ter imagem, não temos o direito de imagem, não é concedido, nem muito menos cedido o direito de imagem, né, pela detentora que é a TV Cidade. Sim. A gente vai fazer da mesma pegada do ano passado. Que é a nossa parceira, diga-se de passagem. Pois é. Que é a TV Cidade é nossa parceira, né, Thiago? E a gente vai fazer do mesmo jeito do ano passado. Vamos fazer só a narração, o áudio, né, porque é o recomendado, até o repórter mesmo, em algum momento, quando for falar, é apenas o áudio. Eu sei que a gente tem os gols aí pra mostrar, mas eu vou... E o nosso diferencial? Já passar essa informação. E o nosso diferencial, eu não queria dizer, mas eu vou dizer pro torcedor, se ligue nas redes sociais da IguaTV. Passou o almoço, depois de uma hora, uma e meia, duas horas, duas e meia, passou o seu almoço, vai descansar, liga a televisão, aguarda aí na IguaTV que muita coisa boa vai acontecer. Exato. Porque o nosso diferencial sempre foi chegar cedo, sempre foi mostrar a estrutura do estádio pra quem não pode ir, verdade, né? Pro torcedor se sentir em casa, se sentir bem, se sentir, enfim, conhecer o que tá acontecendo. Fizemos isso, parte. Fizemos isso no Castelão, fizemos isso no João Ronaldo, fizemos isso no Domingão, fizemos isso no Inaldão, fizemos isso por onde passamos. Vamos fazer um levantamento? Onde a gente foi no Castelão? Nos vestiários. Túnel. Vocês conheceram o túnel do João Ronaldo através da IguaTV. Vocês, exatamente, conheceram o túnel e os vestiários do Castelão através da IguaTV e TV Mais. Então é isso. Aqui a gente não vai só pro primeiro jogo fora, né? A gente não vai só pro jogo do Fortaleza. A gente vai pro jogo... Vai cobrir Guarani de Juazeiro em casa, vai pro jogo do Maracanã, pro jogo do Pacajus. São dois jogos seguidos fora, né? E a gente vai fazer a cobertura. Finaliza o recebimento quem? O Ferroviário. Ferroviário. Então, esses cinco jogos e os próximos jogos do Iguatu no Campeonato Cearense, se ligue na IguaTV. E eu ainda dou uma dica, tá bom? Quando estiver assistindo, se quiser colocar a imagem da TV e a narração de Thiago Oliveira. Então, passou da linha, é gol, né? No som. Gente, hoje a tecnologia hoje, ó, dá pra gente fazer muita coisa. E vamos ter a resposta essa semana se estaremos também na Rádio Mais FM, viu? Pois é, a gente vai... possibilidade. Aí o que facilita também pra quem vai acompanhar daqui, né? Assiste, sintoniza TV, na rádio, pois é. Tudo certo, e é isso, já anotem aí na agenda de vocês, deem audiência, porque o negócio vai ser bom, a expectativa é das melhores, e vamos pra cima, porque esse ano promete. Vamos pra cima, Davi Laelin, e olha, pra finalizar o Sport Show de hoje, nós vamos mostrar pra vocês os gols lá do Carrapicho. Jogaço, meus amigos, tá aí, ó, acompanha os gols. Copa do Carrapicho, Carrapicho 3, Udinese 2, um jogo de tirar o fôlego que vocês vão acompanhar agora aqui no Sport Show. Solta os gols, meu amigo Carlos Ian. Há muitos e muitos anos atrás, nós conseguimos comprá-la. Olha a metida de bola agora. Vai marcar o Leonardo, preparou, bateu, guardou! Gol! Da Udinese!
um contra-ataque perigoso. Uma assistência, a bola chegou na cara do gol. E o Leonardo bateu, fuzilando o goleiro Matheus. Hein, João Pedro? E uma bola no fundo da rede, na verdade duas, né? E consegue até o momento essa vitória parcial. Mas a equipe do Carrapicho não sai do campo de ataque. Falta apenas acertar ali aquele último passe. E quando acerta o último passe, acertar a finalização. Olha o Cicinho agora, pode marcar, preparou, bateu, guardou! Foi o Cachaça! Gol! Do Carrapicho! Jussiano Cachaça foi quem marcou na enfiada, jogada espetacular do Adriano, na gaveta. Bola que vai ser alçada na área, é o Carrapicho que chega por ali, bola perigosa, é Denis Baiano, quem tá no bolo ali, olha, tá lá um monte de gente querendo chegar, até o Diego Gadelha foi também. Olha o cruzamento na área, de cabeça, guardou! Vindo lá da esquerda, um cabeceio certeiro pro fundo da meta, a bola chegava lá, me pareceu Teilmo, não é isso, João Pedro? Exatamente, Zilfran, Teilmo, camisa número 29 da equipe do Carrapicho, cabeceou ali muito bem para trás, enganou o goleiro Magno e estufou a rede. Agora o Carrapicho tem 2, o time da Udinese tem 1. 6 minutos, tem um... Pode ser o Denis, pode ser também o Diego, é o Denis, olha a batida, preparou, Denis, olha o chute, passou, guardou! Gol! Um golaço aqui no Ferreirão! Um chute de longe, milimétrico, ela passa por baixo do goleiro Magno e bate na... Parou com essa entrada dos garotinhos. Olha a chegada agora do Henrique, preparou o Henrique. Jogou, olha a batida, guardou! Gol! Da Udinese! Milton numa tabela dos garotos aqui pela esquerda, bateu rasteiro, não deu pro goleiro Matheus, Thiago Oliveira, a gurizada é boa e o gol foi lindo, Thiago! Tá aí, vocês viram os gols da vitória do Carrapicho sobre a equipe da Udinese lá na Copa do Carrapicho. Tivemos outros resultados, vitória da Estrada sobre a equipe do Angelim, vitória da equipe do Sport da Santa Rosa, então tem muito jogo lá, lotado, viu, lá no campo do Carrapicho, lotado. Dávila Ellen, queria agradecer aqui a galera que está nos acompanhando também no YouTube da Iguatv, Dávila, legal, um público bacana, a galera que está acompanhando a gente no YouTube aqui da TV Mais, no Facebook da Iguatv, no Facebook da TV Mais. Dávila, hoje foi um programa espetacular, obrigado por ter vindo, você esteve também no Instagram, então hoje... multiplataformas, o programa ganhando novos espaços, novos formatos, e a gente vai se dedicar demais. Acho que só nós e Deus sabemos o quanto nós temos nos dedicado para isso aqui acontecer, e as respostas vêm e as coisas acontecem e a gente nem entende, né? É gratidão a Deus por tudo, e obrigado por você ser essa parceira, por você ser esse meio de força para esse programa, esse meio de força para essas emissoras que fazem o esporte. Eu queria que você fizesse as suas considerações finais desse programa especial de hoje, Davi. Olha, Thiago, dizer que realmente foi um programa muito especial, né? Agradecer a audiência de sempre e dizer que a gente reiterar essa sua fala, que a gente se dedica dia e noite, noite e dia, para fazer tudo isso acontecer. E dizer para quem nos acompanha que em breve a gente terá novidades, a gente está tentando fazer diferente, né? A gente não quer mais ficar na mesmice, na verdade a gente está tentando melhorar o que nós já temos de melhor, né? A gente acha que tem sempre um pouco a melhorar e é o que a gente vem tentando fazer. Para você que não nos acompanha nas redes sociais, eu te indico para começar a nos acompanhar, né? Acompanhe as nossas redes sociais, fique por dentro de tudo o que está acontecendo. Siga o Instagram do Sport Show, Sport Show 106.1, né?
no Instagram. Então comece a nos acompanhar, comece a acompanhar o nosso trabalho, que com certeza só tem a melhorar. E quem ganha é o futebol amador, né, que a gente tem dado uma visibilidade maior, a gente tem dado uma importância maior. E assim como agora teremos o futebol profissional, que é de responsabilidade nossa, que fazemos a imprensa, de cobrir o que está acontecendo. Nós que fazemos imprensa esportiva, ainda mais, né, Thiago? Nós temos a responsabilidade de cobrir o Iguatu em suas competições aí. A gente, até o momento, vai iniciar aí no Campeonato Cearense, depois vamos pensar quais, enfim, a gente pode pensar o que pode acontecer aí no Brasileiro, na Copa do Brasil, e muita coisa boa vai acontecer. A gente só tem, eu pelo menos particularmente, só sinto gratidão por tudo que tem acontecido. Às vezes acontece coisas que a gente nem entende, né? A gente acha que vai ser, enfim, uma coisa e acaba sendo outra. E é isso, só gratidão mesmo. E dizer que a gente fica muito feliz, saiu a escala da nossa equipe, né? Eu pelo menos vou fazer parte do jogo, você também. Iremos em 4 para Fortaleza para cobrir o jogo do Iguatu contra a equipe do Fortaleza. E dos gigantes do nosso estado, a única equipe que eu ainda não tinha cobrido, né, não tinha tido essa oportunidade, era a equipe do Fortaleza. Aliás, é a equipe do Fortaleza, a gente ainda não chegou lá, ainda não cobriu, né? Então a gente vai orar muito essa semana para que nada aconteça, para que, enfim, tudo dê certo, tudo se concretize e a gente possa aí ter mais uma realização profissional. Então, para quem nos acompanhou, muito obrigada. Sexta-feira tem programa? Tem programa. Tem programa. A gente volta na sexta-feira com mais algumas informações, contando tudo, enfim, quem sabe até uma outra novidade. Se ligue nas nossas redes sociais, que é o melhor que você pode fazer hoje, né? Eu diria que o entretenimento de hoje esportivo, ele está nas mídias sociais aqui da Mais FM, da Igua TV e até mesmo do próprio Sport Show. Valeu, Davi Laellen. E olha, notícia quentinha para vocês, tá? Neste exato momento, nós fizemos algumas participações para a TV Cidade, que é a detentora dos direitos do Campeonato Cearense, e amanhã nós estaremos no Trem Bala levando as informações do Iguatu. Então, tem que respeitar essa equipe, tem que respeitar esse movimento que é Igual a TV e TV Mais. Então, estivemos na TV Cidade, amanhã estaremos na TVC, estaremos lá no Trem Bala. Então, mandar um abraço para vocês, então acompanha amanhã. Amanhã tem participação nossa na TV Cidade, tem participação nossa na TV Ceará também, tá bom? Então, muito obrigado, queria agradecer mais uma vez essa galera aqui, ó. RN Confecções Atacado e Varejo, olha, fabricação própria lá no Brás, e eles vendem pro Brasil inteiro. Só entrar em contato com a gente, que a gente passa o contato da RN Confecções. Mandar um abraço, Dodó Bill, muito obrigado, gratidão é a palavra. Água Ideal, por aí, saúde, mandar um abraço pro Geomar. Joker Tecnologia, manutenção de impressoras digitais de grandes formatos, é com esse cara aqui, ó. Meu amigo Caio Alemão, é Joker Tecnologia. Agradecer também a Igua TV. Gratidão, Zio Fran Lima, Rian Simon. Tem nem o que falar para vocês. Obrigado pela oportunidade. Obrigado por tudo que tem acontecido na nossa equipe. Lourinho das Frutas. Ó, todo dia chega morango, mas assim que chega, acaba. Então pede logo e já encomenda o seu Lourinho das Frutas. Qualidade e compromisso com o cliente é no Lourinho das Frutas. Lucas Esporte Gol, camisa, chuteira, luva, que você precisar pro esporte, tem no Lucas Esporte Gol. Liga lá, 8130-3357. Auto Posto Show, combustível de qualidade com melhor atendimento. E a gente vai finalizando este programa com muita gratidão. Então aquela despedida de sempre. Alá Hollywood, 1, 2, 3. Fui!